LG Cell, vende linha, aparelho, de tudo quanto é jeito. Olha, por exemplo, tem um que o Valdir é alucinado. É ele chegar numa loja de um desse que ele... O que, que vai fazer, né? Cada um gosta de certos modelos. Aqui tem todos os modelos, não tem problema, né? E olha, tá facilitando em até... 10 vezes. Olha que legal. O DPC com linha de São Paulo sai R$900. R$900 à vista. Se eu não tiver 900 à vista, você facilita pra mim? Facilita. Vem aqui, senta, conversa, que a gente facilita. Tá bom. Ó, Guilherme, ele tem essa cara fechada, mas seu coração enorme. Cheio de amor pra dar, quando você chegar pra conversar, vai te fazer um super. Aqui, olha, esse ataque. 6 mil por R$1.280 também com linha. À tá? Vista. À vista. E a bateria verde, cadê? Na sua mão. Você vai fazer 85? Tá cheio o preço. Que loucura, gente. Olha, linha de São Paulo, tá querendo? 011, mesmo. R$750. Também tem um jeitinho de... 750? É. É só vindo aqui conversando. Eu falei que você é cheio de amor pra dar. Então vem aqui, conversa com ele. Você vai sair contente. E endereço, não tá anotado aqui. Alameda dos Jurupis, 1721. Telefone. 533-3292. Olha, tá aqui. Olha o tamanho do cara. Imaginou o tamanho do coração? Vai perder.